Estamos fazendo um turismo rural aqui em Monte Alegre. Eu não vim preparado, mas como eu gosto, e o meu querido Otelo vai nos falar desta beleza que nós temos aqui. Este é mais um dos locais que temos aqui no nosso concelho em Monte Alegre. No Parque Nacional da Peneda Gerês, é a Cascata de Sela Cavalos, um dos recantos para quem conhece poder desfrutar de um dia ao sol e estas águas limpas e frescas que vêm da serra. É uma de muitas que nós temos aqui no nosso concelho, temos várias lagoas, várias cascatas que temos aqui por este Gerês todo e que no verão é muito apreciado por quem visita, e um recanto de muito bonito e que toda a gente gosta de vir passar aqui um dia. Troca a praia por este ambiente natural espetacular. Para vir aqui é preciso conhecer e é preciso gostar. É como Monte Alegre, fica um bocadinho longe dos grandes centros, mas quem gosta vem a Monte Alegre, e felizmente temos muita gente que vem a Monte Alegre. E estes turistas também vêm e percorrem estes trilhos, muitas vezes a pé, para descobrir estes recantos magníficos que... Há muitos que só caminhando e com um bocadinho de esforço é que se consegue lá chegar, mas acreditem que vale a pena ir a alguns locais que temos aqui. É por isso que eu estou sempre dizendo: assim é Monte Alegre e assim é Portugal. Nós continuamos descobrindo lugares maravilhosos, cinematográficos, para serem visitados. Cinco estrelas, assim é Portugal. Longe da terra distante, longe do seu pessoal, vai lembrando ao imigrante. Nosso programa Assim é Portugal está hoje em Monte Alegre. E agora está na freguesia de Parada, que é dos meus grandes amigos, meus irmãos, há muitos e muitos anos, que eu tenho um carinho muito grande, e também patrocinador no nosso programa, da Graça da Vila, o Domingos e o Tuninho, e o Nuno, que se encontra no Brasil. E aqui o prato típico que eles prepararam para todos nós, junto com um grupo de amigos da Graça da Vila, amigos que estão sempre viajando com a Galtur Turismo, viemos almoçar nesse lugar paradisíaco, com essa paisagem cinematográfica. E o prato típico, que é o cabrito. Como é preparado esse vosso cabrito? O cabrito é temperado no dia anterior, com um tempero próprio da região, e fica numa marinada de um dia para o outro, e no dia seguinte vai ao forno assar com batatinhas. É verdade que a melhor parte do cabrito é onde estão as costelinhas? É o mais saboroso, é a parte mais saborosa da carne do cabrito, é a parte das costelas. Quantos quilos tem que ter para ser um bom cabrito? 6, 7 quilos, que é para estar no ponto certo de se comer bem, da carne ser gostosa. Então vamos a ele. Vamos a ele. Roda, roda, pira, já se roda bem, mas que raio de festa que eu não encontro ninguém. Roda, roda, pira, já se roda bem, procurem por todo lado, não há festa, não há fado. E não há nada para ninguém. Eita, depois de uma estradinha bonita, com tempo agradável, da cachoeira. E agora, Otelo, onde é que nós vamos? Agora estamos aqui no Xigódromo,
aqui no Maracanã de Montalegre, no desporto rei daqui da nossa região, que é as Chegas de Bois, e que hoje vão ter a oportunidade de ver uma Chega de Bois entre dois bois da raça Barrosé, raça autóctone aqui da nossa região, e que movimenta muita gente durante esta época de verão, com os imigrantes a fazerem questão de estar sempre presente nestas chegas, a juntar muita gente nestas chegas, e que é a tradição aqui da nossa região, com muita história, desde muitos anos, que era a chega de bois era a luta entre as aldeias. Havia o boi do povo, cada aldeia tinha o seu boi, o boi reprodutor, e que também servia para as chegas, e essas guerras entre as aldeias era depois nas chegas de bois, em que muitas vezes terminava em pancadaria entre aldeias, mas é uma tradição que ainda se mantém, com uma associação local da Chega de Bois que promove este evento, e com o apoio do município de Montalegre, que apoia todas estas tradições para não se deixar morrer. Nós estamos aqui na arena e você vai entender um pouco sobre a chega. A chega de bois não é nada mais do que pôr aqui dois animais. Eles já sabem o que têm a fazer, eles vão procurar um ou outro e lutam. Quando um quiser desistir, desiste. Acho que é uma luta, não é uma luta desigual, portanto é uma luta igual. O animal luta enquanto quer e depois desiste e foge. Portanto, o boi que foge é o boi que perde, e o boi que vai atrás do outro é o boi que ganha. Então não há qualquer tipo de sacrifício, é machucado como uma luta, como tem um boxe. É uma luta como é o boxe, como são outras lutas. É claro que se vai machucar, e o que machucar mais o outro normalmente ganha. É uma luta livre, é um boxe, só que aqui são com os animais. Hoje nós estamos ainda mais felizes porque estamos em Montalegre, terra do Domingos, do Toninho, dos amigos da Graça da Vila, como muitos outros imigrantes que foram para o Brasil. E aqui tem uma turma maravilhosa da ilha que veio confraternizar, veio assistir, veio passar dois dias em Montalegre. Olha só essa galera aqui, são meus amigos da ilha. Domingos, como é que tu conseguiu juntar essa galera toda? Tem até música aqui. Só quando tem muito chope, gelado. E vinho? E vinho também. Mais tarde? É, mais tarde e aos dias de sábados. Domingos, que cabrito gostoso é aquele. Pena que a gente não pode fazer sempre, né? Senão ia ser maravilha. Olha aqui, o Zé é outro conterrâneo aqui de Portugal, não é de Montalegre. Zé, você é de onde aqui? Rapaz, eu não sei de onde que eu sou da minha vida, cara. É mesmo? Meu pai até hoje não me disse, cara. Morreu, acabou dizendo que era. Não faça isso. Mas eu nasci no Estácio. No Estácio? Mas sou de Vigeu, pá. Mas e o teu pai? De Vigeu. Ah, é? Vigeu, então você é de Viseu também? Eu sou também, sou de Viseu. Já foste a Viseu? Muitas vezes, pá. Vem cá, tu traz o radinho, esse o som? Essa é minha companheira. É, o áudio. É meu áudio. Isso é lá no Graça da Vila, rapaz. Já confraria, cara. Manel, não é a primeira vez que você vem a Portugal, você vem muitas vezes. Como é que você tá vendo Portugal? Ah, diferente. Eu vinha por duas ou três vezes aqui, mas agora fiz a parte de Trás-Montes, que eu também não conhecia. Eu sou daqui de perto. De que lugar? Caniçada. Vieira do Minho. Ih, é aqui bem perto da barragem de Caniçada, né? Mas estou adorando. Trás-Montes é maravilhoso. E com a turma que nós viemos, não podia ser melhor, né? Mais um amigo nosso que está sempre no nosso grupo lá na ilha, da Ilha do Governador, empresário de sucesso, que saiu também de Portugal, não daqui. Do Porto. Da cidade do Porto. Paredes. Juca, sempre que pode você vem visitar a terra onde te viu nascer. Claro, claro. É sempre uma alegria voltar, ainda mais com o pessoal agora. Antigamente eu vinha muito com a minha mãe, meus cunhados, mas vim com o grupo agora também é muito bom. Pelo pouco que vocês já andaram, você está notando Portugal diferente como eu estou? Pô, muito bonito. A diferença, a limpeza, o tratamento das pessoas cada vez estão melhorando muito mais. Antigamente era meio rústico um pouquinho. Agora já vi alegria, simpatia. Eu acho que está muito excelente. Muito bom. A única coisa que não mudou para mim, não sei se você concorda, é a gastronomia. Continua sempre maravilhosa. Melhorando sempre. Que cabritinho é esse que nós saboreamos hoje? Esse foi uma delícia. Pediu a receita também? O Manel já levou para a gente. E convidamos a que fez para ir lá no Brasil para ver se faz
dos irmãos aí. E uma boa ideia, né? Já fazemos lá no Brasil. Não esquece de me convidar. Claro, com certeza. E mais um amigo, mais um irmão, o Antônio, que trouxe essa galera juntamente com o Domingos aqui. É sempre bom a gente trazer os amigos, né? Principalmente alguns brasileiros, a visitar a terra onde nasceu. Rapaz, por Portugal, meu coração, eu fico orgulhoso sobre isso tudo, cara, eu fico emocionado. E toda vez que eu puder trazer alguém, eu vou continuar trazendo. E eu, agora, toda hora que eu puder vir, eu vou vir aqui. E hoje, inclusive, quero ver essa chega de bois. Ó, até porque são de Salto. Foi onde eu fui criado. E eu fiquei sabendo que o presidente da Câmara atual foi seu professor. Professor Orlando e a esposa dele, que era Dona Bina. Não sei o restante do nome agora, que coisa assim. Mas foram meus professores. Foi o que eu aprendi na vida, que eles me deram assim, suficiente uma carreira para eu poder estar aqui hoje de novo. Toninho, e como é reencontrar a terra onde você nasceu e o seu pai? Só, rapaz, se eu pudesse voltar todo dia, eu voltaria. Só que nós temos outros compromissos. E outros compromissos, pô, temos gente para trabalhar para caramba e coisa assim, mas toda hora que eu puder, eu volto aqui. Meu pai ainda hoje, você viu, eu estava abraçado com ele. É que a minha mãe está lá também no Brasil. Então, são coisas que significativas, assim, para o coração da pessoa. Pronto. É isso aí. Exemplo. Assim é Portugal. Exemplo de imigrante vencedor que saiu dessa terra num momento adverso, venceu. E vem sempre que pode, não só com os amigos, com seus familiares, matar saudades do lugar, da sua terra, da sua gente. Assim é o imigrante de verdade. Voltarei à minha terra quando já estiver cansada do destino que me leva. Mais um dia, mais um destino espetacular. Aqui em Trás-os-Montes, no distrito de Vila Real, Monte Alegre. Natureza, sua gente, sua gastronomia, seus costumes. Assim foi o Portugal de hoje. Mas semana que vem nós estaremos em mais um destino, porque afinal, assim é Portugal.